all these feelings never let me down. A thousand places everywhere I go, I feel the heart beating, and even far, this is my home. Oh, and never let me go. Dê as palmas pro Maicon! Maicon, primeiramente parabéns para você, Maicon. E parabéns ainda pela sua existência, Maicon. Pois hoje, através dessa homenagem, você já deve estar notando o quanto que você é especial e importante nessa turma toda aí. Que hoje decidiu se unir e homenagear você. De uma maneira simples, mas de uma maneira sincera. Rapaz, eu trago em minhas mãos dois recados que foram escolhidos com muito carinho, dedicado carinhosamente a você, Michael. E o primeiro recadinho, nós vamos ouvir agora. Hoje é um dia especial para você. Hoje, você comemora mais um ano de vida, mais um ano de existência e de experiências. Hoje, as luzes dos céus e as bênçãos do Senhor recaem sobre você. É dia de reafirmar a sua missão, a sua fé e o seu compromisso com a vida e com o bem. Seus familiares e amigos enviam para você energias e pensamentos positivos. Há boas vibrações para você. Aproveite este momento mágico da vida e peça a Deus proteção. Peça a Deus para lhe guiar e tomar conta dos seus caminhos. Peça a Deus para segurar a sua mão enquanto você escreve a sua história. E agradeça por tudo que você já viveu. Aproveite o dia de hoje. Viva-o com entusiasmo, alegria e humildade. Você é especial aos olhos de Deus e aos olhos de todos aqueles que lhe amam. Que Deus derrame o seu amor sobre você. Parabéns e muitas felicidades. E as palmas pro Maicon! Mas não acabou não, Maicon. Tem mais um recadinho aqui, viu, rapaz? Esse segundo recadinho, dedicado especialmente a você, este diz assim, ó. Primeira
meu amor. Eu quero agradecer a Deus pelo seu dia, por você estar completando mais um ano de vida. Agradeço também a Deus por você existir e estar do meu lado. Obrigado também por ser esse pai maravilhoso que você é. Brinca com o Nicolas, sai para passear, leva no parquinho, dá banho, leva nas consultas e o principal, você dá muito amor e carinho para ele. Ele ama demais o papai coruja que ele tem. Bom, mas ainda eu não falei de nós, né? Você lembra quando a gente começou a sair às escondidas? Pois é, foi às escondidas que ali foi rolando um clima entre a gente. Ai, como eu gosto tanto de lembrar desse tempo. Que dia maravilhoso, meu amor. O primeiro homem que eu conheci já foi para casar, viu? Não foi por um acaso que te conheci. Certamente foi Deus que te colocou no meu caminho e eu no seu coração. Para quem achou que o nosso amor iria durar pouco, caiu do cavalo, viu, mãe? Nosso amor durou muito. Lá se foi passando um, dois, três meses. Chegou um ano, dois anos, três anos. E já são 5 anos que se forma um amor tão grande entre nós. Estamos bem unidos, firme, construindo a nossa família, nossos objetivos. Cada dia que passa, meu coração bate mais forte por você. Você foi e quero que seja o primeiro e o último homem de minha vida. Quero ser aquela menininha de 15 anos sua e agora sua mulher, esposa e, claro, com toda certeza, a sua velhinha também. Quero envelhecer do seu lado, meu amor. Então, já contei um pouquinho de nossa história, mas não acabou ainda. Quero te desejar um imenso feliz aniversário, que venham mais anos e eu ao seu lado, que você realize todos os seus desejos. Muita saúde para você, meu Deus, e muito amor entre nós. Esses são os desejos de sua esposa Emily, do seu filho Nicolas, que te ama muito. Maicon, com carinho, parabéns, rapaz. Feliz aniversário. E as palmas pro Maicon aí, galera. Isso. Tá aí, rapaz. Ricardinho escrito com todo amor e carinho da sua esposa que te ama muito. E agora vou abrir oportunidade para esse pessoal parabenizar você pessoalmente. E claro, vou começar pela Emily. Vem cá, Emily. Chega aqui um pouquinho, menina. Isso. Fica à vontade para dar uma palavrinha de improviso aí pro seu maridão. Essa noite eu notei que você demorou pra dormir. Bom, amor, te amo muito. Quero viver ao seu lado, como você já sabe, né? Chorando baixinho pra não me. Felicidades. Te amo muito. E eu tenho mais uma coisa pra te fazer um pedido. Não sei se você vai aceitar, né? Mas é o que eu quero. De um dia você me deixar. Escolhi você pra ser minha mulher. Será que você quer casar comigo? Sabe, né, meu amor, que eu quero casar com você. Te amo muito. Não vou te trair com ninguém, meu amor, você tem minha palavra. E mais palmas aí, gente. Isso. Olha aí que bonito, ó. Isso, trocando aliança, que bacana, viu? Caminhou pela casa, ligou a TV. Eu ouvi você sussurrando, chorando baixinho pra não me acordar. Muito bem, ô Maicon, vem cá, rapaz. Se aproveitar que você está aqui, tudo bem? Maicon, bom, tenho aqui uma lembrança da mensagem para você lembrar com carinho desse momento especial aí. Fique à vontade aí para agradecer sua esposa, pessoal, viu? Escolhi você para ser minha mulher. E sou tão fiel à nossa relação. Olha, não sei nem o que falar, né? Nem o que dizer. Sem palavras mesmo. Só quero agradecer a todo mundo, né? Obrigado pela surpresa, não sabia de nada, mas pegaram assim, de repente. Agradecer principalmente meu amor, que
contribuiu com essa maravilhosa surpresa e vai ser inesquecível para mim. E agradecer a todo mundo por participar da minha vida, né? Obrigado, viu, gente? Amo vocês. E aí, gente, pode ficar do lado da sua esposa ali, Maicon? Mais alguém aí que aproveitar a oportunidade e dar uma palavrinha pro Maicon? Obrigado, menina. Isso. Tudo bom? Fica à vontade. É, negão, o negócio tá pegando feio. Então, é o que nós desejamos aí pra você, né? Felicidades e vida próspera. Só fechar os olhos e deixar a vida andar aí. Correr atrás da felicidade, só isso. Ela fez um charme pra colar. Os defeitos, os erros, entendeu? É difícil, mas não quer negar. A vida assim. É pro cara. Parabéns, viu? Isso aí. Mais alguém aí pra dar uma palavrinha pro Maicon? Restante do povo tudo tímido? Isso. Beleza? Fica à vontade. Parabéns, tio. Me ajudou sempre. Me dá conselhos. Me arrumou até emprego. Parabéns. Que venha mais anos aí do nosso lado. Muito bem. Bom, pessoal. Bora cantar os parabéns aí pro nosso ilustre homenageado, o Maicon, que ele merece, galera. Vamos lá. Todo mundo batendo palmas bem forte. Viva o Maicon! Mais um dia lindo e um anjo venha te iluminar.
Bom, Maicon, novamente, rapaz, parabéns, viu? Felicidades aí, muitos anos de vida. E, pessoal, por hoje nós da Lise Mensagens ao Vivo, a gente vai ficando por aqui, ó. Obrigadão a preferência de todos. Bom final de semana e, claro, né? Pra terminar aí com chave de ouro bem bonito. Mais palmas pro cara que ele merece. Valeu, gente. Tchau, tchau. Obrigado que tem.